Viver é trabalhar, viver é sonhar, é chegar em casa mais cedo, é dormir um pouco mais. Viver é caminhar, é abraçar, é beijar, viver bem. É viver tudo. Venha ser Pedra Branca. Apartamentos, escritórios e lojas. Visite showroom e modelos decorados no local. Eu sou Pedra Branca, aqui é o meu lugar.